Bom dia, minha vinheta. Bom dia, delícia. Ai, que gostoso. De perto é melhor, hein? Oh. Olha. Qual é o problema? Ronquinho, ajuda eu. Ajudo. Eu sou casada sim. e sou apaixonada pela minha amiga. E ela também é casada, também me quer. Que loucura. Só que o marido dela só deixa se ele estiver junto. E eu não quero ele, só quero ela. Você já falou desse seu problema pro seu marido? Ah, o meu marido deixa, não tem problema não. Olha! É liberal, né? Você viu? Mas ele também quer participar? Ele participa, eu deixo. Ô, louco! Eita! Só o marido dela que eu não quero. Que sou ela. Agora tem que fazer uma pergunta. Entre ela e o seu marido, quem você prefere? Acho que é ela. Então vai firme, pô. A hora do ronco! A hora do ronco! Band FM! Novidade na